Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my glass. Boy, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad. Olá, ticas e ticos, que tal? Como estáis? Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hello, everybody! Welcome to my channel! No vídeo de hoje, eu vim trazer uma resenha desse cabelo lindo, maravilhoso. E vamos falar de quê? Vamos falar de cabelo, como vocês estão vendo nesse vídeo. Esse vídeo é de cabelo. Vou falar sobre a loja que me enviou esse cabelo maravilhoso, esse cabelo aqui. Gostei muito, achei muito lindo. Então vamos lá, né? Primeiramente, vamos falar um pouquinho sobre a loja. A loja que me enviou é essa loja aqui, olha. A Best Lace Wigs, tá? É uma loja bem conhecida no mercado. Faz muito tempo que eles vendem laces. Lá no site tem vários modelos de laces. E aí eles mandaram, olha só, exatamente com aqui um pentinho. Olha, veio aqui esse pente, veio uma escovinha para fazer o baby hair, veio aqui as informações da lace e veio uma pastinha para você colocar no cabelo, eu costumo passar aqui na frente no baby hair e também para fazer o franjão. Então essa é a loja, não é a primeira vez que nós fazemos parceria, já temos algumas parcerias aqui no canal e sempre com laces muito bonitas, de muito boa qualidade. E desta vez eles mandaram esta lace aqui e eu vou falar agora para vocês as informações dessa lace. É uma lace loira, com mechas, né? Na verdade ela é castanho com mechas loiras, um cabelo castanho com mechas loiras. Livre repartição, que é você pode jogar assim, olha, de um lado pro outro, fazer esses movimentos, que são movimentos bem naturais, né? Não é esses cabelos que você não pode fazer nenhum tipo de movimento. Esse não, você pode jogar de um lado pro outro e fica super natural. Também ele tem 20 inch, que são aproximadamente uns 45, 50 centímetros. Olha só, olhando de pertinho, olha a cor do cabelo, uma cor bem bonita. Olha só aqui na frente, tem uma cor bem bonita mesmo, que é um cabelo assim castanho com essas mechas loiras. E quando você joga aqui, ó, pro outro lado, olha só que bonito que fica esse franjão aqui. Olha só, é uma frente também bastante natural, uma frente transparente, é uma lace transparente, tá? No caso, essa daqui não é de lace HD, é uma lace que ela é um pouco transparente, mas passando um pouco de maquiagem, ela ainda fica bem mais natural. Então, como eu sempre falo pra vocês, todas as laces que eu mostro, dá pra fazer vários penteados, dá pra você ir pra praia, pra piscina, apesar de que quando for pra praia ou piscina, eu sempre recomendo utilizar com cola. Pra sair do dia a dia, eu não utilizo com cola, aqui mesmo, olha, não está colada. Eu costumo utilizar as laces sem cola, dificilmente eu utilizo as laces colada. Somente se eu for ir para algum lugar e eu vou passar vários dias e eu não quero ter que ficar colocando lace todos os dias, então eu já durmo com a lace, mas é sempre no máximo um ou dois dias. Eu não gosto de passar muito tempo com a lace colada, menos pra mim, eu não gosto, eu gosto de dormir com o meu cabelo natural. Mas me fala aí se vocês gostam desse estilo de cabelo, é uma lace até bem compridinha. Ela vem até um pouco abaixo aqui do peito, olha só.
vem até aqui abaixo, olha, aqui no peito. Ela tem aproximadamente isso, uns 45, 50 centímetros. Eu vou deixar aqui abaixo na caixinha de descrição o tamanho exato dela. E eu quero saber a opinião sincera de vocês sobre o que, que vocês acharam desse cabelo, se você utilizaria, se você não utilizaria, se você gostou desse modelinho aqui, se você não gostou. Olha só a parte de trás dela também, olha que linda. Que linda e que maravilhosa. Uma graça de cabelo, né? Uma graça, um amorzinho de cabelo. Então, se você tiver interesse, eu vou deixar o link aqui abaixo, lembrando que o valor está em dólar, então você precisa converter para a sua moeda, seja real, seja outra moeda, você tem que converter para saber o valor. E sempre fazer a compra com o seu cartão de crédito ou débito internacional, tá ok? Qualquer dúvida, deixe sua pergunta aqui abaixo, eu vou tentar responder todos vocês. E é isso, meus amores. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Um super beijo e até a próxima. Tchau, tchau.